Eu sabia que ia ser nessa. Cal ganhou a primeira. Pode virar e continuar. Cal ganhou. Parei. Virou. Todo mundo virando. Audicelios, um minuto de castigo. Pode continuar. Tem um erro aí. Matar onde? Hã? Virou. Pode continuar, a equipe de mata um minuto sem jogar. A equipe de Johnson, segundo lugar. Pode continuar. Parou. Mais um minuto. Mais um minuto. Pode virar a bola. Parou, Gabo. Parou. Virou todo mundo. Audicelio, terceiro colocado. Pode virar. Vai, Gabo. Mais um minuto para João, para continuar. Parou. Thelma, a quarta colocada, né? Quarta, né? Escolha aí, meu filho. Hoje você tem esse mulher que escolheu a nossa prova. Três pessoas. Vira. WhatsApp. Eu tenho um. Corrida e estágio. Habilidade? Habilidade. Gente, próxima prova você tem em casa, a próxima prova é a prova de habilidade. Habilidade.